Águas translúcidas que levantam a autoestima. Nas Filipinas, o sol parece descer devagarzinho só para tocar o mar azul com seus dedos dourados, criando uma dança de luz tão perfeita que dá vontade de aplaudir em silêncio. É nesse instante, quando o mundo desacelera e o calor se mistura ao som preguiçoso das ondas, que você entende o que significa estar ali, diante daquelas águas translúcidas que não pedem nada além da sua presença descalça, salgada, entregue. O mar dessas ilhas não é só bonito. Ele é transcendente, não é exagero não, você olha e não acredita. Parece que alguém pegou uma paleta de cores só de tons impossíveis, azul piscina, verde garrafa, turquesa com glitter de sol, e espalhou tudo num vidro imenso, sem uma gota fora do lugar. É tão cristalino que você vê o fundo como se estivesse observando um aquário dos deuses, com corais em festa, peixinhos coloridos passando em bloco, estrelas do mar esparramadas como se fossem joias largadas no fundo da areia. Dá vontade de mergulhar e nunca mais voltar. E quando você entra, não é só o corpo que se refresca. É a mente que desacelera. É o peito que respira mais fundo. É a alma que se derrete e flutua. O sal gruda na pele como uma lembrança boa que não quer ir embora. E o balanço suave te embala, feito rede pendurada entre dois coqueiros sonhadores. Ali boiando sem pressa, olhando para o céu sem pensar em mais nada, você se dá conta. A paz existe. E ela tem gosto de mar e cheiro de brisa. E não tem essa de hora certa. De manhã é o sol nascendo com cara de recomeço, refletido na lâmina, líquida como se o dia estivesse sendo pintado ali, ao vivo só para você. À tarde é aquela vibe quente, de suar na areia, de correr para a água rindo, de mergulhar de olhos fechados e sair com a alma lavada. E quando chega o fim de tarde, com aquele laranja indecente derramado no céu, é como se o universo parasse só para ver o show. A galera se junta na areia, cerveja na mão, música saindo de algum lugar, risadas misturadas com o barulho das ondas, e tudo parece fazer sentido. As águas dessas ilhas têm um poder estranho, quase mágico. Elas não te empurram, não te puxam, elas te recebem. Sem cobrança, sem pressa, como se dissessem, relaxa, você chegou. E aí você esquece o celular, esquece o Wi-Fi, esquece os boletos e as obrigações. Tudo o que importa é o agora. O sal no cabelo, o sol no rosto, o barulho do mar entrando no peito como uma canção antiga, familiar, feita só para te lembrar que viver pode ser simples e absurdamente bonito, é isso. Essas águas não são só um cenário de cartão postal. Elas são uma experiência sensorial completa. São a definição líquida de liberdade. O tipo de liberdade que não grita, não corre, não exige, só te envolve. Como um abraço de quem entende o que você precisa antes mesmo de você saber. E, quando mais tarde você estiver deitado numa rede, com o corpo ainda morno do sol, ouvindo de longe as ondas conversando com a areia, vai perceber que ali, naquele canto perdido do mundo, a sua alma encontrou o que tanto procurava. Calma, alegria, presença. E tudo isso começou com um simples mergulho. Areias que abraçam os pés como um carinho da terra. Tem uma sensação que não dá para explicar com precisão. É meio memória, meio tato, meio magia. E ela acontece no exato momento em que seus pés tocam aquela areia que mais parece feita de nuvem morna, misturada com açúcar impalpável. É quente, mas não queima. É fina, mas não voa. É branca, mas não cega. É simplesmente perfeita. Um tipo de solo que não se pisa, se sente. Andar por essas praias não é só caminhar. É participar de um ritual não dito, quase sagrado, em que cada passo afunda levemente e deixa para trás um rastro suave, efêmero, como se a própria ilha estivesse sorrindo com suas pegadas. Você caminha e parece que a terra te reconhece. Como se dissesse, vai com calma, respira, você está onde devia estar. E de repente, tudo desacelera. O barulho vira música ambiente. A brisa passa devagar, sussurrando histórias nos ouvidos. E os pés? Os pés agradecem. E não importa se você chega ali com chinelo, tênis, sandália ou descalço mesmo. A verdade é que ninguém dura muito tempo com nada nos pés. Porque essa areia convida, ela chama. Ela te convida a se despir da pressa,
das formalidades, da rotina sufocante da cidade. Ela diz com cada grãozinho: larga tudo e sente. E você sente. Sente o calor que vem de baixo. Sente o conforto da simplicidade. Sente que ali não precisa provar nada para ninguém. Tem quem deite de barriga para cima, olhos fechados, corpo inteiro se entregando à maciez do chão. Tem quem jogue toalha, mas acabe largando de lado porque é melhor o contato direto. Tem quem construa castelos com a seriedade de um arquiteto e quem cave buracos como se cavasse portais secretos. Criança vira mestre zen ali. E adulto vira criança, sem vergonha de se sujar, de rir alto, de se enterrar até a canela. E o que dizer daquele momento em que você se joga na areia depois de sair do mar? A pele molhada, pingando ainda, encontra esse leito quente e seco, como se o corpo fosse feito para exatamente isso: absorver o sal, o sol e o silêncio, tudo ao mesmo tempo. Ficar ali, estirado, ouvindo o som da sua própria respiração misturado com o barulho das ondas ao fundo, é como tirar férias da existência. É o tipo de descanso que não vem de dormir, vem de estar. A areia dessas ilhas não é só chão. Ela é cura em forma de terreno fofo. Ela massageia sem tocar, abraça sem apertar, envolve sem sufocar. E se você prestar atenção, vai perceber que o vento leva pedacinhos dela para todo canto. No cabelo, na roupa, na toalha, na mochila. Como se quisesse te lembrar, mesmo depois de ir embora, que aquele lugar existe e que você foi feliz. Ali naquele instante, naquele toque. E no fim do dia, quando o sol começa a se deitar atrás das palmeiras e o céu vira uma aquarela de fogo suave, a areia se transforma em palco. Palco de conversas jogadas fora, de amores de verão, de silêncios compartilhados, de olhares para o horizonte tentando guardar tudo na memória. Gente sentada em círculo, rindo com o som da maré, ou deitada, de olhos fechados, deixando que o tempo passe sem pressa, porque ali naquele pedacinho de mundo, ninguém tem pressa de nada. A areia não julga, não cobra, não pesa, ela só acolhe. E no simples ato de caminhar por ela você percebe, às vezes, tudo o que a gente precisa é um chão macio, um sol no rosto e a liberdade de não precisar ir a lugar algum. Lagoas escondidas, onde o mundo silencia, tem lugares que não aparecem nos mapas comuns. Cantos que não se encontram nas vitrines das agências de turismo, nem nos guias apressados dos viajantes que passam por tudo, mas não se demoram em nada. São lugares que você não busca. Você tropeça neles, como se fossem segredos guardados, as 7 águas pela própria natureza. E entre as ilhas recortadas como joias no mar, estão essas lagoas escondidas, refúgios líquidos onde o barulho do mundo simplesmente desaparece. Não é fácil chegar até elas. Tem trilha, tem barco, tem espera, tem curva que dá em nada, tem sol na cabeça e suor escorrendo. Mas quem vai com o coração aberto entende que parte da beleza é justamente essa. Não se chega a um paraíso verdadeiro sem atravessar um pouquinho de esforço, um tantinho de mistério. E quando você chega, quando você chega, é como se o tempo parasse por respeito. A água dessas lagoas tem uma calma que impressiona. Não se move sem motivo, não se agita à toa. É de uma transparência quase mística, tão parada que o céu se espelha nela com mais nitidez do que nos próprios olhos. É como se a natureza estivesse fazendo um carinho no silêncio. O som do vento ali vira sussurro. As folhas caem como se pedissem desculpas, e até sua respiração, sem querer, se ajusta ao compasso da paz que mora naquele lugar. A primeira reação é sempre a mesma. O corpo hesita. Você coloca um pé na beirada, sente a água fria na medida exata do despertar, e depois mergulha devagar, como quem pede licença. Porque ali, mais do que em qualquer outro lugar, você sente que está entrando num espaço sagrado, onde tudo é mais lento, mais leve, mais profundo. E flutuar ali é como meditar sem tentar, como sonhar sem dormir. Não tem música, mas você ouve uma canção. Não tem plateia, mas você se sente visto, por árvores, por pedras antigas, por pássaros curiosos. É uma presença diferente,
uma energia que não se explica, mas que te envolve por inteiro. E no fundo você sabe, aquela lagoa te escolheu também. É o tipo de lugar onde os pensamentos se alinham, onde mágoas se dissolvem sem drama, sem discurso, só vão embora. É como se a água puxasse com carinho tudo que pesa, tudo que aperta, tudo que não precisa mais estar ali. Você sai diferente, ainda com sal na pele e o cabelo bagunçado, mas com o peito mais leve, como se o coração tivesse encontrado um lugar para descansar um pouco. E quando você senta à beira, com os pés dentro d'água e o sol filtrado pelas folhas dançando sobre sua pele, dá vontade de ficar ali para sempre. Sem sinal, sem agenda, sem ninguém perguntando nada. Só você, o som do mundo em modo silêncio e a certeza de que existem lugares que não se visitam, se vivem. Lugares que não são feitos para multidões. São feitos para almas que buscam um reencontro consigo mesmas. As lagoas escondidas são o ponto de equilíbrio entre o fora e o dentro. Um espelho líquido onde, se você olhar com atenção, talvez veja pela primeira vez não apenas a paisagem, mas você mesmo, inteiro, calmo, presente, verdadeiro. Verdes que hipnotizam e reconstroem. Existe um tipo de verde que não cabe na palavra verde. Um tom tão intenso, tão vivo, tão múltiplo, que parece ter sido criado antes da linguagem, quando o mundo ainda era só sensação, respiração e encanto. Nas ilhas das Filipinas, esse verde não está apenas nas folhas. Ele é uma presença viva, um personagem que te observa, te envolve, te transforma sem pedir licença. É o verde que nasce nas encostas íngremes e escorregadias das montanhas, tropicais, que descem quase até tocar o mar como se também quisessem se banhar. É o verde das palmeiras que dançam ao vento, com movimentos coreografados por alguma brisa antiga, sempre presente, sempre livre. É o verde das samambaias que crescem como rendas da terra, dos bambuzais que estalam como se rissem das nossas preocupações, e das folhas largas que servem de abrigo para tudo que é pequeno, misterioso e sagrado. E o mais louco é que esse verde muda. A cada hora do dia ele conta uma história diferente. De manhã é um verde molhado de orvalho quase tímido, sussurrando acordes suaves entre os galhos. Ao meio-dia ele explode. Fica aceso, vibrante, quase elétrico. Um convite a se perder, a se embrenhar, a virar parte da paisagem. Já no fim da tarde, quando o céu começa a trocar de roupa e o sol deita devagar atrás dos morros, o verde escurece, se aprofunda, se recolhe e vira poesia em forma de sombra. E não é só o que você vê, é o que você sente. O cheiro de folha molhada, de terra viva, de raiz exposta. É o som dos pássaros que se escondem entre as copas, dos insetos que criam ritmos hipnóticos, da floresta que nunca está em silêncio. Ela só fala baixo, em uma língua que o corpo entende antes da mente. Caminhar por esses espaços é mais que passeio, é cura. Você vai suar, tropeçar, rir, se espantar. Vai parar para observar uma borboleta azul metálica que dança no ar como se fosse feita de vidro e vento. Vai ver lagartixas preguiçosas se bronzeando em troncos quentes. Vai ouvir o som de algo se movendo e sentir um frio bom na espinha. Porque ali, no meio daquele verde absoluto, você lembra. A natureza não foi feita para ser controlada. Foi feita para ser respeitada, contemplada, sentida. E talvez no meio de uma trilha perdida, com folhas batendo nos ombros, com o som de água escorrendo por entre pedras cobertas de musgo, você tenha um daqueles momentos raros que só acontecem longe de tudo. Um momento de silêncio interno, um estalo. Uma ficha que cai sem fazer barulho. Eu estava precisando disso. A verdade é que a gente passa tempo demais cercado de concreto, respirando ar condicionado, ouvindo notificações. E quando entra nesse verde raiz, esse verde alma, a gente se reconecta com algo muito mais antigo, muito mais verdadeiro. Algo que sempre esteve lá, mas que a correria apagou um pouco. O verde dessas ilhas é um recomeço em cor viva. Então você senta numa pedra, fecha os olhos, ouve a mata, sente a brisa, respira fundo. E percebe que aquele lugar não quer nada de você. Ele só te oferece espaço. Um espaço de pausa, de renascimento, de reencontro.
Um espaço onde o mundo lá fora fica pequeno e você, paradoxalmente, fica maior, mais inteiro, mais leve, mais você. O céu que se derrama sobre nós tem coisas que a gente vê e logo esquece. E tem coisas que a gente vê e guarda para sempre. O céu das ilhas das Filipinas é do segundo tipo. Não é só um pano de fundo, não é só parte do cenário. É protagonista. É pintura viva em constante mutação. É espetáculo gratuito e diário que começa sem aviso e termina sem aplausos, mas que deixa a alma ovacionando em silêncio. Ali, o céu não está acima. Ele está por toda parte. Durante o dia, é um azul de outro mundo. Um azul que faz cócegas nos olhos, de tão intenso. Ele se estende como um lençol de verão, limpo, aberto, generoso. As nuvens passeiam devagar, como se estivessem em férias também. Algumas são tufos de algodão que desenham animais, corações e memórias da infância. Outras são véus finos, quase transparentes, que dançam com o vento em movimentos de pura leveza. E entre essas pinceladas celestes, o sol brilha com uma força tão pura que não cansa. Ele aquece, envolve, seduz. E o pôr do sol? O pôr do sol é quase covardia de tão bonito. Ele começa devagar, como se o tempo desacelerasse só para você poder aproveitar melhor. O azul vira amarelo, depois laranja, depois vermelho, depois rosa, depois tudo ao mesmo tempo agora. O céu vira um quadro psicodélico pintado por Deus, num momento de inspiração divina. As nuvens pegam fogo. O mar reflete cada cor como um espelho líquido, e tudo ao redor para por alguns minutos. É o tipo de beleza que obriga o corpo a sentar, o peito a abrir e os olhos a ficarem fixos. A gente vira criança diante de um céu desses, a gente se cala e sente. E quando a noite chega, ela não chega de mansinho, ela chega se derramando. Uma escuridão limpa, estrelada, vasta, um breu que não assusta, mas encanta, porque nesse céu noturno as estrelas brilham como se fossem festa. Tem tantas, mas tantas, que parece que alguém jogou um balde de purpurina luminosa sobre um lençol preto. E você deita na areia, ou no deck de madeira de alguma cabana, ou até na rede entre dois coqueiros, e só observa. A Via Láctea se apresenta, as constelações desfilam, e as estrelas cadentes passam sem fazer alarde. Só para te lembrar que ainda dá tempo de sonhar. E talvez o melhor de tudo seja isso. A liberdade de sonhar olhando para cima. Porque o céu dali não impõe limites, ele expande. Ele te convida a respirar mais fundo, a pensar mais leve, a esquecer o relógio, as metas, os boletos. Ele diz, com cada raio de luz e cada sombra: calma, respira. Olha só o que existe além de você. Em noites mais quentes, você ouve ao fundo o som do mar e dos grilos. O cheiro de brisa salgada mistura com o do mato fresco, e a sensação é de que o universo inteiro resolveu morar ali, naquele instante com você. E você sorri, porque percebe que está exatamente onde deveria estar, sob um céu que não apenas cobre, mas abraça. O céu das Filipinas é um lembrete silencioso de que o mundo ainda é bonito, ainda é vasto, ainda é mágico, e que, de vez em quando, tudo que a gente precisa fazer é olhar para cima e se deixar cair dentro dele. A brisa que traz histórias e liberdade. Existe uma brisa diferente naquela parte do mundo. Uma brisa que não é só vento, é um convite, uma promessa, uma carícia que vem do mar e chega até a alma. Ela não tem pressa, não faz barulho de tempestade, não incomoda. Ela simplesmente dança no ar como um segredo sussurrado. Uma canção antiga, que atravessou gerações e continua viva, leve, livre. Quando essa brisa passa, parece que ela carrega mais do que só o cheiro salgado do oceano. Ela traz histórias de navegadores que cruzaram aquelas águas, de pescadores que lançaram redes ao amanhecer, de crianças que riram correndo pela areia, de festas iluminadas por fogueiras e estrelas. A brisa é como uma mensageira, trazendo ecos do passado para se misturar com o presente, para lembrar que ali, naquele canto mágico, o tempo é um pouco diferente, mais suave, menos apertado.
E tem também a sensação física da brisa. Ela refresca na medida certa. Nem tão fria para assustar, nem tão quente para incomodar. Ela vem com aquele frescor de promessa, daquele alívio que faz a pele arrepiar de prazer, como se cada fio de cabelo fosse uma antena captando a liberdade do momento. A brisa nas Filipinas não apenas passa, ela fica. Ela se infiltra nas roupas, brinca entre os dedos, escapa pela janela, invade a alma e se recusa a ir embora. Você sente a brisa no rosto quando caminha pela praia, no meio do sol escaldante, do meio-dia, e ela te abraça como um velho amigo que entende tudo que você carrega sem precisar perguntar. Você sente a brisa nas tardes preguiçosas, quando o céu começa a se pintar de cores pastéis, e ela traz um suspiro de calma que parece suspender o tempo. Você sente a brisa nas noites claras, misturada com o cheiro das folhas e do mar, embalando sonhos e renovando esperanças. Essa brisa tem o poder de desconectar da pressa, de aliviar o peso do cotidiano e de sussurrar que por alguns instantes tudo pode ser simples, tudo pode ser leve, tudo pode ser só sentir. Ela é um lembrete constante de que a vida pode ser vivida no ritmo natural do mundo, no compasso do vento, no balanço das ondas. E se você estiver disposto a ouvir, a brisa ainda te conta que liberdade não é ausência de compromisso, mas sim a capacidade de ser inteiro onde quer que esteja, de se entregar ao instante, de se abrir para o inesperado, de dançar com o invisível. A brisa das ilhas não é só ar em movimento, é um estado de espírito. Por isso, não importa quantas vezes você volte, a brisa sempre será nova, sempre será frescor e memória, sempre será a ponte invisível que liga o coração à essência do mar, da areia, do céu e, claro, da própria vida. O silêncio que fala com a alma. Há sons que marcam a memória, o barulho do mar quebrando suave na areia, o sussurro do vento entre os coqueiros, o estalar de folhas secas sob os pés descalços. Mas nas ilhas das Filipinas existe um outro tipo de som. Um som que não se ouve com os ouvidos, mas com o coração. O som do silêncio. E não é qualquer silêncio. É um silêncio cheio, denso, vivo. Aquele que não incomoda, não pesa, não grita a ausência. É um silêncio que acolhe, que abraça, que conversa com a parte mais esquecida de nós, aquela que a rotina atropela, que o barulho do mundo afoga, que os compromissos sufocam. Nesse silêncio, a alma respira. Ele aparece nos primeiros minutos do dia, quando o sol ainda se espreguiça atrás das montanhas e tudo parece suspenso entre o ontem e o agora. Ele chega quando você mergulha, e por alguns segundos tudo ao redor desaparece. Só fica o som abafado da água e o bater calmo do seu próprio coração. Ele se instala no entardecer, quando as cores do céu se apagam aos poucos e o mundo parece segurar a respiração só para não atrapalhar. E nesse silêncio, as respostas aparecem. Coisas que você nem sabia que estavam dentro de você começam a emergir com a leveza de uma onda pequena. Saudades esquecidas, vontades adormecidas, dores que pedem colo, alegrias que estavam escondidas atrás da pressa. O silêncio dessas ilhas não é vazio, ele é cheio de você. Você senta sozinho num canto de praia deserta, talvez com os pés na água morna, talvez num pedaço de madeira que a maré trouxe, e percebe que, ali, você não precisa dizer nada para estar inteiro. Não precisa se justificar, não precisa se explicar, não precisa produzir. Basta ser. E isso, meu amigo, minha amiga, é raro, é sagrado, é nesse silêncio que muita coisa se cura, que o peito desacelera, que o olhar volta a brilhar, que a alma se alinha com o corpo, porque longe do caos das notificações, das vozes que opinam sobre tudo, das cobranças invisíveis que nos esmagam, a gente volta a escutar o que realmente importa. O nosso próprio ritmo, o nosso próprio chamado, o som discreto do coração dizendo que ainda tem fé, que ainda tem sonho, que ainda tem caminho. As ilhas das Filipinas são pura beleza, é verdade. Mas esse silêncio, esse silêncio é o que transforma. É ele que fica quando o voo parte, quando a areia já não gruda mais nos pés, quando as malas estão feitas.
É ele que te acompanha na volta para casa, soprando baixinho no ouvido. Você ainda é luz, ainda é mar, ainda é céu. E te faz prometer sem palavras que vai voltar. Porque no fundo, o que se vive lá não se esquece nunca mais. Se esse silêncio também te falou alguma coisa, não esquece de se inscrever no canal. Aqui a gente não entrega só imagens bonitas. A gente compartilha experiências que tocam, que conectam, que fazem bem. Vem com a gente. Respira fundo, fecha os olhos e sente o ritmo lento das ilhas e o tempo que se dissolve. Sabe aquele momento em que você percebe que já não sabe mais que dia da semana é? Em que as horas deixam de importar e o tempo vira só um conceito distante, quase engraçado. Nas ilhas das Filipinas, isso acontece. Não porque tudo para, mas porque tudo desacelera. E nessa desaceleração, a vida finalmente se encaixa. Ali, o tempo não corre. Ele passeia. Anda descalço pela areia quente, tira sonecas na rede, mergulha sem pressa nas águas mornas e ri devagar entre goles de água de coco. Não existe relógio que funcione direito nesse lugar. Ou melhor, o único relógio que faz sentido é o do sol no céu e do corpo dizendo: agora é hora de viver. A manhã chega com o som dos pássaros e o cheiro de mar. Você não pula da cama. Você se espreguiça como quem está exatamente onde sempre quis estar. O café da manhã não é uma obrigação entre um e-mail e uma reunião, mas um ritual. Frutas frescas, brisa no rosto, vista para o infinito. A única agenda do dia é a do prazer simples, nadar, caminhar, ouvir, sorrir. Você percebe de forma quase mágica que a vida pode ser outra coisa. Que o ritmo frenético que a gente segue nos grandes centros, nos compromissos diários, nas cobranças internas, não é natural. É construído. E pode ser desconstruído ali mesmo, entre uma caminhada por trilhas escondidas e um pôr do sol sem pressa. Os locais te ensinam isso sem palavras. Eles vivem no compasso da natureza. Sabem a hora de plantar, de colher, de remar, de esperar a maré certa. Sabem que o tempo se dobra diante da paciência e que apressar a vida é como tentar acelerar uma onda, impossível e inútil. Eles não lutam contra o tempo, eles dançam com ele. E aos poucos você começa a fazer o mesmo. Começa a caminhar mais devagar, a mastigar com mais prazer, a respirar com mais profundidade. Começa a perceber as cores que nunca via, os cheiros que sempre estavam lá, os sons que passavam batidos. E o mais importante, começa a perceber você mesmo, sem as pressas, as pressões, os disfarces. O tempo nas ilhas é generoso. Ele te devolve pedaços que você nem sabia que havia perdido. Momentos de presença, de conexão, de silêncio bom. Ele dissolve a ansiedade, amolece a rigidez, abre espaço para o sentir. E nessa entrega ao ritmo lento, você entende que a vida não precisa ser uma corrida. Pode ser um mergulho. Por isso, se esse texto te fez lembrar de respirar mais fundo, de andar mais devagar, de viver com mais presença, então deixa esse sentimento te guiar. E claro, se inscreve aqui no canal porque é esse tipo de conexão que a gente quer espalhar. Aqui, o tempo também é mais leve. E a jornada só está começando. O chamado do paraíso que nunca se esquece. Tem lugares no mundo que a gente visita e pronto, foi só mais uma viagem. Mas tem outros que a gente vive e que vivem dentro da gente, mesmo depois que a mala já foi desfeita, mesmo depois que o sal já saiu da pele, mesmo depois que o avião decolou. As ilhas das Filipinas são assim. Elas não são só destino, são chamado, são marca, são memória viva. Porque quando você vai embora, uma parte sua fica. Fica ali, dançando com o vento entre as palmeiras, flutuando nas águas translúcidas, descansando naquela rede que balançava com a brisa e o som do mar. Você leva fotos, claro, leva vídeos, lembrancinhas, talvez uma concha ou uma pulseira feita à mão. Mas o que realmente vai com você não cabe em mochila. É um sentimento, um estado de espírito, uma nova maneira de ver o mundo e de ver a si mesmo. Esse paraíso tem um jeito sutil de te transformar. Ele não impõe, ele não força, ele não grita.
Ele apenas te convida, com calma, com beleza, com luz. Te convida a se reconectar com o que importa, a lembrar quem você é, a reaprender a viver. E quando você aceita esse convite, mesmo que sem perceber, uma nova versão de você começa a nascer. Você entende que o paraíso não é apenas um lugar onde tudo é bonito, é onde tudo faz sentido. Onde o barulho do mar acalma mais do que qualquer playlist. Onde o sorriso de um pescador diz mais do que muitos discursos. Onde o simples vira luxo e o luxo vira excesso. Onde a alma respira fundo e diz: aqui eu estou em casa. E talvez, quando você voltar para sua rotina, ainda com um pouco de areia esquecida no canto da mochila ou um bronzeado discreto no rosto, você sinta um aperto no peito, não de tristeza, mas de saudade boa, de quem conheceu algo precioso demais para deixar para trás. E é nesse momento que você percebe: o paraíso te chamou e você atendeu, e agora ele vive em você. Por isso, se esse chamado também tocou seu coração, se inscreve aqui no canal, porque a gente vai continuar viajando juntos, mergulhando fundo nesse oceano de beleza, paz e conexão. Aqui, cada vídeo é mais do que uma imagem bonita. É um pedacinho de paraíso que a gente compartilha. Vem sentir com a gente. Vem viver leve, profundo, presente. Porque o mundo é vasto, mas o paraíso é onde a alma sorri em silêncio.